Se não bastasse todas as notícias sobre tempestades, nevascas, terremotos, furacões, vulcões, agora nós temos aí mais uma vindo para nos assombrar. Talvez não amedrontar nem assustar, mas dar aquele certo medinho. Nesse vídeo de hoje eu vou estar falando sobre o asteroide que está se aproximando da Terra e passará próximo ao nosso planeta no dia 26 de janeiro. Então, são poucos dias, as horas estão passando para esse fato acontecer. Fica comigo até o final do vídeo, você vai saber todos os detalhes dessa notícia. Olá, pessoal, eu sou aqui ao YouTube e vamos a mais um vídeo informativo aqui no canal. Antes de começar com a notícia, como é de costume, eu gostaria de pedir o seu like nesse vídeo. Se você gosta do conteúdo do canal e ainda não se inscreveu, se inscreve aí e ativa o sininho de todas as notificações para você não perder nada que acontece por aqui. E agora sim, vamos à informação do vídeo. Segundo o responsável pelo Virtual Telescópio Project, o astrofísico italiano Gianluca, o asteroide passará a menos de 10 quilômetros do centro do nosso planeta, mais precisamente a 9.877 quilômetros por segundo. O asteroide que está vindo em direção ao planeta Terra, então, está marcado para passar no próximo dia 26 de janeiro. Com isso, o nome do asteroide é o chamado 2023 BU, que será o terceiro a passar pelo próximo ao nosso planeta, uma distância menor do que a entre o planeta e a Lua. Só neste ano, ele é o quarto mais próximo já registrado. O pico de aproximação deve ocorrer às 19 horas e 17 no horário de Brasília, com uma variação de 2 horas para mais ou para menos. Você vai poder assistir isso tudo aí ao vivo e a cores em um canal que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo depois. Outro detalhe é que esse asteroide só foi avistado pela primeira vez pelo engenheiro e astrônomo amador Gennady Borisov, no último dia 21 de janeiro, a partir de um observatório na Crimeia. Após a notificação, diversos observatórios internacionais começaram a estudar a trajetória do 2023 BU, como o francês Saint-Pardieu de Conques, o inglês também, aqui com um nome difícil, e o norte-americano com outro nome difícil que eu não vou falar. Esses especialistas determinaram que ele tem um diâmetro estimado de 3,7 a 8,2 metros e pertence ao chamado grupo de asteroides Apollo, que compreende a corpos celestiais potencialmente perigosos para a Terra por conta do risco de um impacto catastrófico. Por exemplo, o meteoro com o nome de Chelyabinsk, que explodiu na Rússia em 2013, era do grupo também do Apollo. Atualmente, o asteroide está na altura da constelação Ursa Maior, a uma distância inferior a 900 mil quilômetros do nosso planeta e viaja a cerca de 9,3 quilômetros por segundo. O que eu quero destacar nessa notícia é que esse potencialmente perigoso pequeno asteroide, ele só foi descoberto, sabe por quem? Por um astrônomo amador, com tanta tecnologia sofisticada, com tantas pessoas especializadas no assunto, um homem, né, simples lá com seu telescópio amador avistou esse substancial perigo para o nosso planeta. Olha que complicado, né, gente? Isso sim que é assustador. Sabemos que existem vários satélites, vários isso, vários aquilo, em busca desses perigos e não foi, nesse caso, eles que descobriram, mas sim um simples, como eu disse, astrônomo observador aí das estrelas. Então vamos aguardar aí, dia 26 está chegando. Fala aqui para mim se você tá com medo, tá assustado, o que você acha desse novo acontecimento, né? Como eu disse no começo, tem tanta coisa acontecendo no planeta e agora o perigo vem das estrelas. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Eu vou te ficando por aqui, já te aguardo no próximo. Não esquece de dar like e compartilhar com o máximo de pessoas possíveis. Tchau!